isso aí, galera, eu sou o André, tô aqui muito bom na queda livre paraquedismo, onde eu vou jogar o Pedro do avião. O Pedro que é o mais corajoso da galera toda aqui, porque ele foi convidado sem nem saber o que era. E aí, Pedro, bora se jogar do avião? Bora. Galera toda. Galera, vou levar esse cara aí pra 4 mil metros de altura, de jogar mais de 200 por hora. Nossa, vai ser maluco. Torcer pro paraquedas abrir, vamos lá? Ah, eu acho que vai abrir, né? Pelo amor de Deus. Às vezes abre, não esquenta não. Qual que é o tamanho do buraco depois da queda? Não, tipo assim. Vamos lá, galera. Pedro, chega aí só fazer o nosso treinamento. Pera aí, chega aqui, Pedro. Brincadeira, valeu, moleque, mandou bem, valeu. Demais. Obrigado. Irado. Galera, valeu, bora fazer parceiro. Que nem o Pedro aqui. É, bora nóis. Curtir. Valeu, galera. E aí? Aí a pajazeira. Olha o mineiro ali, ó. E aí? Aí. Valeu.